Gente, é o seguinte, esse trabalho que eu tenho feito aqui já tem quase 2 anos, é uma espécie de continuação do nosso livro, que é um sonho concreto. Por que que eu resolvi fazer esse trabalho, que é um trabalho bastante interessante? Depois do livro, nós fomos fazer uma homenagem a uma pessoa, um professor que é um dos fundadores, que para mim é o principal, que é o professor Paulo de Souza. O professor Paulo de Souza, ele era professor da Federal na década de 60, formou nessa década, e era uma pessoa que gostava muito da área acadêmica. Então, de 60 para frente, ele começou a pensar em criar uma faculdade de engenharia diferente dos moldes da Federal. E aí, como ele era um engenheiro de projeto, ele atuava na área de estruturas, ele resolveu convidar outros colegas dele de área de estrutura, que era o professor Roberto Campos e o professor Otávio Campos da Amaral, e eles começaram a reunir, depois do expediente do trabalho deles, sonho de criar uma escola. E esse sonho foi começando, durou um ano, aí ia chegar, e começaram a convidar outras pessoas, outros professores, depois entrou o pessoal da FAS também, da área de ciências administrativas, aí bolaram fazer a FUMEC, que na época chamava FUNG. Aí eu chamei ele aqui para conversar, para bater um papo, e resolvemos filmar. E como a entrevista com ele ficou bacana demais, e eu acho que muitas vezes a instituição, a empresa, a família, tem que ter uma história. E você tem que guardar essa história. Ou você guarda através de fotos, ou você guarda através de tudo. Porque a facilidade é tamanha para gravar, né? Para guardar, para registrar, que é muito fácil. Então, eu convido os professores e a gente bate um papo. E o papo vai em relação assim, como é que você veio para o FUMEC? Quando você veio? Quem te chamou? Né? Então, a primeira pergunta que eu começo é, quem te convidou? Como que você veio? Aí depois o Arregui fala também como é que veio a passagem dele, como é que ele foi. Então, eu vim para trabalhar no design de produto, né? O coordenador, o professor Dizeu de Resende, que me deu essa oportunidade na época. Estão se fazendo já 11 anos aí, né, de trabalho. Você pode falar se você é militar, viu, de escola? Eu também, nesse meio tempo, né, eu já estava começando a dar aula, porque eu trabalhei em 3 multinacionais. Na última ainda estava trabalhando e vim para a FUMEC, mas eu dava, a minha carga horária era pequena, né? Mas paralelo a isso, eu aumentei minha carga horária de aula na UNA, né, e algumas outras escolas menores assim. Mas quando o professor Eliseu me chamou, eu comecei a me dedicar mais aqui, mas ainda dava aula em alguns outros lugares. E depois, acho que passados 5 anos, ou 6 anos, eu acho, mais ou menos, eu entrei para ser professor de regime integral, né? E estamos aí, vamos fazer 11 anos, já fizeram 11 anos aí de trabalho, né? E FUMEC, para mim, ela se tornou realmente um lugar que eu adoro trabalhar. Eu tenho uma relação com a Universidade de FUMEC, a FEA, né? Muito interessante, que eu não tive na minha vida profissional. Vou fazer 60 anos de idade, e a FUMEC para mim representa assim, uma relação, né, de troca muito interessante, muito prazerosa para mim. Olha, eu vou começar a minha por essa fala sua. Eu sou artista plástico e sempre dei aula desde que eu saí da escola de artes, que eu me formei na Federal, e eu já era um comunicólogo, quer dizer, um artista que trabalhava com fotografia, com jornal, com teatro, cinema, televisão. A gente forma na comunicação nesse mundo da comunicação de massa e tal. Então, eu como artista plástico, hoje na FUMEC, acho interessante, porque a contribuição que eu tenho a dar para a FUMEC, ela é de muita alegria também, porque aula de artes, né? Num curso de design, agora num curso de arquitetura também, a gente já estava há muitos anos que o pessoal da arquitetura fala, Mário, vem dar a sua contribuição. Eu sou um professor de história da arte, de linguagem artística, né? Até e outras coisas correlatas, né? Cultura brasileira. Né? Agora, foi interessante porque eu dava aula esparsamente, como artista, eu dava oficinas, criava oficinas de colagem. Daí o professor Guilherme Guazzi um dia falava, Mário, vamos criar uma oficina com essa sua colagem para aplicar o design gráfico. Né?
Mas quem me chamou foi o pessoal da moda, que foi o que eu acredito... Gabriela? Não, na época foi a Lurdinha Lima. Ah, Lurdinha. E ela falou, ela me ligou e eu tinha sido professor delas. Era uma equipe de estilistas da cidade, de moda. E eu tinha dado aula para elas num curso noturno na UFMG, que chamava Estilismo e Modelagem. E eu era muito jovem professor, artista plástico, que tinha uma parte de artística ali, de desenho, para o pessoal da moda. E isso que ano foi? Isso foi no início do curso de design, 2000, 2001. Não foi junto, mais ou menos. Quando eles te procuraram e propuseram à FEA, FUMEC, a criação do design, que vocês falaram, pô, então vamos ampliar para os designs, parece que foi a moda é que motivou isso. Ela me ligou numa noite e falou assim, oi Marim, você ainda dá aquelas aulas fantásticas? Nós estamos querendo convidar pessoas para montar o nosso curso de design, o curso está aprovado na FUMEC, vamos começar com moda, e eu gostaria da sua contribuição, da sua participação. Eu fiquei muito feliz, claro, e já cheguei super motivado, e logo a gente começou, eu fiquei aguardando o período certo, um ano e pouco, da criação do curso, entrou o meu período Eu também me lembro disso. Não. Quando o professor Eliseu me chamou, ele falou, ah, daqui a um ano mais ou menos você vai dar aula. Aí eu fiquei depois, ele me ligou um ano depois. Fica esperando aí que você vai ter essa oportunidade. Quando vocês vieram, ainda não era universidade. Não era. Não era universidade. Já era centro universitário? Já estava usando essa palavra centro universitário, né? 2002, 2003. Referência que vocês tinham de FUMEC como instituição de ensino para vir trabalhar? O que empolgava para isso? Ah, eu assim... Porque quando você vai trabalhar em algum lugar, você pede referência, né? Que escola que qual é? Qual a imagem que você tem, né? Eu tinha muitos amigos, engenheiros, do tempo de movimento estudantil, que bem nas faculdades, eu era de DA, então os DA se reuniam. Então, o DA das escolas isoladas, tinha sempre o DA da FUMEC, o DA da Kennedy, o DA da UNA... Sabe quando você entra num lugar e fala assim, pô, esse lugar aqui tem tudo a ver comigo? Eu estava lendo um livro agora a respeito de como que o ser humano pensa, né? E uma das coisas que eu estava falando lá é que a familiaridade, quando a gente tem um sentimento, é um processo muito rápido na mente, de familiaridade, né? Quando a gente se sente integrado a alguma coisa. Então, quando eu entrei aqui, assim, essa coisa foi muito rápida comigo, sabe? Assim, esse sentimento. Eu falava, isso aqui tem muito a ver comigo e tal. Principalmente por causa das pessoas, da forma de pensar, da relação e tudo, né? Porque eu já dei aula em outros lugares. Em outros lugares eu me sentia assim, eu ia lá, dava aula e embora, né? Batia o ponto e ia embora. E aqui não. Aqui eu sentia sempre que tinha vontade de fazer mais alguma coisa. Sempre, né? Sempre tinha uma outra relação. E às vezes essa relação ficava meio que faltando fazer alguma coisa, né? Por exemplo, esse negócio do túnel, né? Então aqui na FUMEC eu tinha essa oportunidade, por exemplo, a gente está agora trabalhando, fazendo uma migração para engenharia em geral, fazendo um túnel de vento, né? Que vai ser uma ferramenta excelente tanto na graduação, quanto na pós e tudo, e vai fazer um diferencial no curso. Quer dizer, a gente fica feliz, eu fico feliz de poder usar o meu potencial para fazer essas interferências positivas na fé. Então, assim, em todo lugar que você tem essa oportunidade, me deixa gratificado, muito gratificado. Eu assim, o ponto de vista que eu tenho é que a gente construiu, ao longo desses 10, 12, quase 15 anos já, a gente construiu uma equipe de trabalho, o design é uma equipe, a arquitetura, eu ficava vendo isso. Logo que eu cheguei, muitos amigos meus eram da arquitetura, né? O João Diniz, o Bruno, alguns professores que eu já conhecia do ambiente de arquitetura e de artes plásticas. Então eu falei, gente, aqui tem uma... Nós temos um time de gente atuando. Isso é verdade. E depois esse time do design, ele se consolidou. Então eu fico vendo que o design é um lugar fabuloso. A engenharia deve ter isso. A engenharia tem a sua história e tem o seu grupo de gente que confere essa marca do curso de engenharia na tradição do ambiente acadêmico em Belo Horizonte. Uma pergunta que eu queria fazer. Eu participei muito da criação do curso de design, né? Foi uma revolução você trazer, que na época tinha só engenharia e arquitetura, e você trazer para dentro das ciências exatas um curso de design
Vivo umas questões aí de pessoas aí que... Uma linguagem completamente diferente. Não combina. O que vocês acharam do projeto, design, da forma como ele foi montado? Vocês acham que ele nasceu de uma forma adequada? Essas mudanças que estão acontecendo agora são necessárias? Fale um pouco sobre o projeto design, do começo até agora, do que vem acontecendo dentro da FUMEC. Ó, eu tenho umas opiniões, umas percepções sobre isso, professor. Uhum. Que quando a gente, os primeiros 5, 6 anos, a gente tinha uma estruturação, eu achava um pouco mais encorpada. Uhum. A gente tinha as disciplinas mais práticas, a gente tinha mais tempo, a grade favorecia um pouco mais a pesquisa, as matérias ditas filosóficas, uhum, teóricas, que eu acredito que a universidade não pode abrir mão desse papel. A redução um pouco da carga horária? Houve uma época que houve uma redução na carga horária. Sim, mas eu estou dizendo no início. Do início. A gente chegou com uma coisa encorpada que eu percebia uma coisa interessante. Eu trabalhava mais, uhum, eu dava mais oficinas, eu dava mais trabalho prático. A minha contribuição como a questão da percepção visual que o designer tem, uhum, que ter, que é um lado artístico, uhum, né? O design tem um lado da função, do mercado, né? do aprimoramento científico, uhum, e necessário, né? Mas ele tem um lado que é o meu lado, que é o lado, vamos dizer, menos científico, mas não por isso menos acadêmico. Menos acadêmico, não. Ele tem fundamento das artes plásticas. Da criação, metodológico, né? As metodologias de criação, uhum, de pesquisa, de linguagem, tem que ter, isso não perdemos, uhum, mas eu sinto que depois, com as questões de mercado, que a gente tem feito essas reuniões, uhum, né? São 10 anos, de 10 anos para cá, nós tivemos umas oscilações, o mercado expandiu, depois, uhum, contraiu, né, crises diferentes, uhum, então, uhum, nós tivemos que remodelar essa grade, uhum, uma coisa que a gente tinha uma formação. Tinha uma questão da formação múltipla dos, uhum, quatro bases e depois optava. Uhum. Depois houve uma certa divisão, uhum, a moda separou. Hoje nós temos de novo a moda para o seu lado e os designs, uhum, eles estão unidos e depois se fazem outra opção. Uhum. Então, isso eu acho que nós estamos numa travessia. Uhum. Eu não estou sabendo se isso é melhor ou pior. Eu estou vendo que o mercado exigiu. Uhum. O público, vocês, uhum, lembram no ano passado a aflição que foi no ano da Copa, uhum, do Mundo? Vou falar para a gravação, né? O ano da Copa do Mundo teve um problema de matrículas. Nós ficamos assim, e agora? O que houve? Uhum. Né? Essas modificações trouxeram para o ano de 15, o ano 14 da Copa, no ano 15 as matrículas deram aquela, uhum, retorno. Eu falei, ué, estava todo mundo na Copa? O que houve? Que mercado é talvez esse? Talvez, né? A forma da gente vivenciar isso aí, né? Enxergar esse mercado aí. Eu vejo assim, quando eu cheguei, o curso já estava em andamento, eu cheguei acho que depois de 5 anos, né, que o curso tinha começado. Mas assim, na parte acadêmica, eu acho que a gente melhorou no design de produto, né? Porque a parte de projeto, a parte de computação, por exemplo, a gente trouxe o SolidWorks, uhum, né? A gente tinha um problema, que às vezes os alunos ficavam muito aflitos com esse negócio, onde que eu vou fazer um estágio? No design de produto tem essa dificuldade intrínseca, né? De onde eu vou fazer, né, começar a trabalhar. É uma profissão difícil nesse ponto. Mas depois que a gente colocou o SolidWorks, que academicamente melhorou o nível dos projetos, os alunos também, eu estava conversando com o professor Eliseu um tempo atrás, pô, todo mundo, chegou um determinado momento, todo mundo arrumou um estágio, arrumou um emprego. Antes de formar, o pessoal já estava na lida do trabalho, fazendo coisas, tal. E melhoramos também, por exemplo, nós temos ex-alunos que estão na Fiat ou nas empresas terceirizadas da Fiat, e os programas que são usados lá, né, eles estão assim muito familiarizados com esse tipo de programa porque tiveram SolidWorks aqui, a parte de modelagem e tal. E hoje no design de produto, essa questão da modelagem digital é muito importante, né? Sem dúvida é muito importante. Então isso eu acho que foi um avanço. Por outro lado, tinha algumas matérias que eram mais analíticas aí, de cálculo, de dimensionamento, alguma coisa que, por causa talvez de problemas assim, MEC também, né? Uhum. Houve uma pequena redução da carga horária, essas disciplinas foram retiradas do currículo, né?
Eu pessoalmente acho que houve uma perda, mas são coisas que a gente tem que conviver, né? Essa situação vai existir sempre, né? Eu percebi essa mudança um pouco de currículo vai mudar, né? Para o design, eu percebi uma ampliação do mercado para os jovens, nossos jovens formando. Todos, muito antes de formar, já estão com conexões no ambiente de criação. Já estão, hoje está... Não sei se é o mercado de Belo Horizonte que também deu uma consolidada nas agências. Eu senti uma coisa positiva. O que vocês acham do design para o mundo? Porque a FUMEC está tendo muito intercâmbio, muito convênio. Isso aí, hoje... Os nossos alunos em relação ao mercado de trabalho, em relação a sair do Brasil. Isso eu percebi também uma movimentação muito intensa, né? Ex-alunos que trabalham. Um incremento bacana. Se fala muito mais hoje. Os jovens todos têm uma conexão de possibilidade e a escola parece ter sempre os canais estão abertos. Eu percebo. Eu acho isso muito importante, por exemplo, tem alunos nossos que estão na Alemanha, trabalhando em terceirizados da BMW. E na modelagem dos carros que estão sendo lançados. É incrível, né? Por exemplo, tem vários alunos, porque aconteceu que abriu-se uma profissão no nosso mundo de design de produto, chama-se modelador digital, né? Então essa profissão é relativamente muito nova no mundo, não é só aqui não, né? Eu não sou tão solicitado dessa forma, não. Desliga isso. Isso aqui é difícil mexer com isso. Então o que acontece? Essa profissão ela é nova no mundo, então está tendo um boom muito grande. Por exemplo, o profissional que sabe alguns tipos de programas, tem domínio sobre eles, estão sendo bem pagos mundo afora. Então tem uma demanda agora muito grande. Está tendo uma demanda muito grande. Então assim, isso aí é bom demais, porque ex-alunos estão na Alemanha. Ainda tivemos ex-alunos nossos que fizeram curso até no Japão, na França, no Japão. E eu já trouxe um ex-aluno nosso para dar curso aqui de programa de computador, chamado Elias, que é o programa que está sendo mundialmente usado na indústria mobilística, né? Porque ele tinha experiência, trabalhou na Alemanha e trabalhou muitos anos aqui nas empresas. Então, ele está vendo que essa coisa agora está mudando, né? Essa ideia de trabalho, porque na época eu formei, você ir para fora era algo assim difícil, não era nem um pouco fácil, né? Foi meio em 74. Você já teve fora do Brasil? Eu já. Não? Fala um pouco dessa experiência e depois eu queria que você falasse da Traça. Eu trabalhei pela Fiat, eu fiquei uns 8 anos. E pela FUMEC também? Inicialmente, exatamente. Eu trabalhei, fiquei 8 meses lá em Torino, na Itália, trabalhando, né? Então foi uma experiência muito boa, porque... A gente no Brasil ter essa visão nossa pequena, às vezes, do mundo, né? Quando você vai para um lugar desse, você abre a cabeça e começa a ver o mundo, a profissão, sua vida diferente. E isso só melhora tudo que você faz, né? E aqui na FUMEC também, eu tive uma oportunidade recente com essa situação aí nossa da engenharia aeronáutica, né? Eu entrei num concurso de UAV lá, desses drones aí, né? Por surpresa minha, depois eu fui convidado para ir lá na Bélgica, onde havia uma competição e um curso em paralelo, para a gente apresentar o nosso projeto, que ficou muito bem colocado, ficou acho que entre os, não me lembro mais a pontuação, mas foram entre os melhores projetos. Eu passei lá acho que uma semana e pouco fazendo o curso e mostrando o nosso projeto. Inclusive agora no Maio Profissional eu vou fazer umas palestras dele aí, para mostrar para os alunos, incentivar a moçada aí. Porque eu acho muito importante a gente mostrar o seguinte, desenvolver tecnologia no Brasil não é fácil. Nós não somos um país voltado para isso, né? Culturalmente não somos, tem problema de todos os tipos, né? Então, quando a gente consegue diminuir esse gap aí, ver os nossos alunos lá fora, ou estudando, ou voltando, ou trabalhando, é uma sensação muito boa, né? É muito parecido com o que eu tive quando eu fui trabalhar também, porque isso só melhora de todos os sentidos, né? Tudo que a gente faz, nossa opinião, nossa possibilidade, e parar de ter o bicho papão de achar que lá fora é melhor do que aqui, né? Porque muita gente vai lá fora e constata que tem técnicas que a gente usa, situações nas quais a gente até está bem mais atualizado, amadurecido, né? A gente vê de tudo isso. Fala um pouco da... Nossa revista. Praça da revista. A gente hoje tem o prazer e orgulho de ter uma revista de design gráfico, que a gente expande para as artes,
né, as artes gráficas, para envolver a fotografia, a criação de imagem, a pesquisa de linguagem na área do design gráfico, mas a gente procura também contemplar a criação visual do design em geral. Eu estou sempre convidando os professores, as pesquisas de sala de aula, né, para a gente mostrar. Cada número que a gente está soltando agora tem 50 alunos. Já está em que número? Olha, nós temos 6 edições, uhum. que são 5 números. Uhum. Mas uma pequena história da traça é que os alunos, no ano 2005, uhum. eram alunos de produto. Uhum. Eles desenhavam quadrinhos. E reunidos lá ao redor do professor Marcos Malafaia, uhum. que é um super artista, é um designer uhum. gráfico, é um criador, hoje é um dos diretores uhum. do Teatro Giramundo, uhum. né? O Malafaia, ele já tinha uma revista de artes gráficas, uma revista de quadrinhos na cidade, que até hoje existe, que é a revista Grafite. Uhum. Chama Grafite, 76% de quadrinhos. Uhum. Uma revista com muitos autores de Belo Horizonte, uhum. desenhistas. E o pessoal falou, ô Malafaia, ajuda a gente. Aí ele um dia me falou, Mário, o pessoal tá me chamando para ajudá-los a fazer uma revista. Mas eu não vou ajudar. Desce lá para você ver. Aí eu desci, a gente ficou vendo o pessoal reunido e desenhando. Eu falei, não, gente, nós temos muito trabalho. Nós não vamos fazer revista com vocês. Uhum. Vocês é que vão fazer a revista. Ah, os professores podem até dar sugestões e tal. Eles foram fazendo sozinhos e fizeram um número por conta própria, imprimiram, conseguiram um pouco de dinheiro no DA, uhum. conseguiram um pouco de dinheiro com o coordenador do gráfico uhum. na época e até nem sei... É uma luta, outros, né? Ajudas. Cada... Aí eles, quando soltaram o primeiro número, eu cheguei lá numa das reuniões, curioso para uhum. ver os alunos criarem por conta própria. Eu falei, gente, isso está ficando muito bom. Eu vou ver se eu ajudo. Uhum. Eu vou inscrever o projeto de vocês, a revista de vocês, que é o nome que eles inventaram. A uhum. traça é o bicho comedor de celulose. Uhum. É o apelido dos desenhistas que ficam ali no lápis e no uhum. papel. Eu falei, eu vou ver se eu inscrevo o projeto como um projeto de extensão. Uhum. Fui lá, peguei o número deles, levei, inscrevi, entrei como... Assina, uhum. né, tem que ter um professor responsável, uhum. coordenador. E daí uns meses me ligaram e falaram, professor, ó, o seu projeto está aprovado, o senhor vai ter aí um dinheiro para fazer a revista. Eu falei, ué, deixa eu levar para os meninos, né? Gente, olha, pessoal, cadê? Bati numa porta, fui no andar, fui lá no Malafaia, não encontrei mais ninguém. Um tinha ido para a África do Sul, o outro casou, o outro formou, os outros estavam fazendo estágio em São Paulo, sumiram, os outros abandonaram tudo. A criança da revista caiu no meu colo. Eu fiquei com a criança uhum. chorando no meu colo. Falei, gente, eu tenho dinheiro, tenho um projeto, já tenho o primeiro número. Eu tinha saído zero e saiu uhum. um deles. Aí eu falei, como é que eu posso fazer uma revista sozinho, né? Fui lá, convidei o professor Samuel Heller, que uhum. é designer, projeta, né, um artista uhum. criativo, um professor de linguagem, uhum. do design impressionante. O Samuel falou, vamos fazer a revista? O que, que nós temos aí? Falei, tem um monte de materiais dos uhum. alunos, vamos completar e soltar essa para aproveitar o projeto de uhum. aprovado de extensão universitária. E publicamos, e a partir daí a gente vai reunindo material, ano sim, ano não, dá um material consistente, uhum. quer dizer, se a gente dedicasse mais, talvez pudesse fazer uma por ano, uhum. mas a gente também tem os nossos trabalhos e tal, uhum. né? Uhum. A gente está com a cabeça na produção da acadêmica uhum. em geral, mas sempre que dá, a gente vai lá na diretoria, uhum. ou a gente faz os núcleos, ou a gente inscreve como projeto. Ela já foi aprovada 2 vezes como projeto, mas ela ainda não se firmou como um projeto contínuo. Aí é uma questão da gente criar uma política, se interessaria mesmo consolidar isso, né, numa continuidade, ou a gente vai fazendo sempre que for possível. Nós
precisamos de pensar nela como uma coisa da fé, né? Porque eu não sei, aí eu acredito que o senhor já está vendo isso, né? Já tem muito tempo. Que a gente vê que a revista, ela vende a ideia, uma ideia muito positiva e verdadeira, de que é um centro de produção e criação. A revista da fé. E a gente está publicando ex-alunos que estão em São Paulo, nas agências, que estão nos estágios, nos principais locais em Belo Horizonte. É gente que está mexendo no... Vocês fizeram quantos... Essa edição, que tem duas capas, como sempre, ela já tem o projeto dela, já tem alguns números, que é projeto duplo, né? Essa nós fizemos uma tiragem baixa, de 500. O normal é 1.000. Na época do aniversário do curso, há 3 anos atrás, o curso então, fez 10 anos, a gente fez 2.000. Já que nós estamos conversando e acho que nós bobeamos dessa vez, porque a FMEC está 250 anos. É. Será que seria possível pensar em alguma coisa de novo para esse ano, para o cinquentenário? Já pensamos, né? Por exemplo, a revista ter, inclusive, no editorial, abranger mais, por exemplo, artigos mais técnicos também. Tem muita coisa, verdade, mas voltado para o design. Na verdade, a gente a engenharia não também tá fechado. A engenharia tem projetos de design. O que vocês pensaram para o cinquentenário? Sim, nós pensamos que nós vamos precisar contemplar o aniversário da universidade com um número. É. Esse número vai reunir a nossa produção desse ano, porque tem muita. Né? A produção tem só uma pequena diferença, né, Dutra? É uma revista de design gráfico, é uma revista visual. Mas agora o curso nós temos alguns textos, temos pesquisas. Eu convoco sempre alguns professores. Se você fala, Mário, eu tenho um projeto na área automobilística, não, da tem pesquisa. Aeronáutica, as pesquisas visuais estão aqui. Eu não quero que ela se transforme como editor nesse momento, porque a revista vai ter vida própria, um dia eu vou embora, a revista vai sobreviver. É isso aí. Esperamos que sim, a revista não somos nós, a revista é o que nós vamos colocar lá dentro. Então, se você tiver projetos em que a visualidade, a visibilidade seja o ponto de partida, é ali que nós vamos ter. Eu não quero transformá-la em mais uma revista acadêmica de pesquisa. Não, que para isso nós já devemos ter outras. Não é a minha área. O foco a área é sempre de o design. Deve ser feita. O foco é sempre o design que eu estou falando. Porque tem design de moda, design de produto, design gráfico e design interior. Então nesse, eu gostaria, dentro da função bater nesse papo, se possível, a apresentação deste projeto do cinquentenário. Porque nós temos que fechar isso até outubro. A edição tem que sair até o final do ano. Sim. É lógico, o prazo não é fácil. Nós já estamos atentos para isso, viu? Você já podia me apresentar, então. E a gente pode fazer uma tiragem um pouco mais consistente para distribuição e tal. Essa aqui nós tínhamos umas ideias represadas há 2 anos. Então, ela saiu muito linda na minha concepção, ela está a melhor de todas. Então, nós vamos fazer nesse nível para marcar os 50 anos, sem dúvida. E nós estamos para fazer um lançamentozinho para os alunos e tal, daqui a uns 10 dias, vamos ver se dá certo. Vamos fazer no Maio Profissional? No Maio a gente vai fazer aqui, no ambiente da comunidade, né? Vamos sim, sem dúvida. Eu queria, para fechar, gente, pedir para vocês o seguinte. Nós estamos vestindo essa camisa. E essa camisa tem uma frase. E essa frase é uma frase que marca a FUMEC toda. Eu sou FUMEC. E a gente sempre fala, a FUMEC já teve várias passagens, escola de amigos, é uma família, tem um evento chamado Em Família, tem jubileu, a gente congrega não só aluno, mas tem uma relação muito forte de aluno, professor, funcionário, ex-aluno, comunidade, interligação com o mercado. Qual que é o significado desta frase para vocês, para a gente fechar? E depois eu gostaria que vocês deixassem uma mensagem para a nossa turma aí, de motivação. Primeira frase, depois a mensagem. A tradução para mim de eu sou FUMEC é como eu disse no início, né? Eu tenho uma relação profissional e esses anos todos aqui, esses 11 anos, eu fui me envolvendo cada vez mais, né, academicamente, aí estamos fazendo outros projetos aí, sempre melhorando, né? Então, assim, eu tenho uma identificação, talvez, com os valores que eu falei inicialmente da questão da familiaridade, né? Porque esses processos são muito inconscientes, né? Eles não são, então a gente não tem tanto domínio deles. Então, essa identificação de valores que eu tenho aqui,
que tanto são com os nossos alunos, com os professores, com os funcionários aqui, né? Então eu me sinto em casa. Com isso, a minha produtividade aumentou muito, porque eu tive relações profissionais, três multinacionais, né? Assim, multinacional, ela tenta sugar você qualquer... Tudo que pode, né? Mas não é uma relação muito confortável. E aqui, por exemplo, eu tenho uma relação de me entregar as coisas que eu faço de uma outra forma. Então é impressionante. Até hoje eu tento rever esse processo que eu vivi lá. Fico pensando, às vezes, hoje como que é aqui? Completamente diferente. Então, isso, esse meu lado, que eu tenho essa possibilidade de fazer as coisas, eu passo para os alunos. Foi aqui que eu entendi realmente que hoje na minha vida, né, nesses últimos 10 anos, digamos assim, a minha missão é tentar ensinar o que eu sei. E foi aqui que eu me identifiquei como professor realmente. Então, com isso, eu tenho muito prazer em fazer tudo que eu faço. Quando a gente tem prazer, a tendência é fazer melhor, mais bem feito, ter mais atenção com os nossos alunos, né? E eu me preocupo com a FUMEC, com a fé em todos os sentidos. Por exemplo, quando a gente tem esses problemas, problemas ou de evasão, ou problemas de dificuldades aí, né, de fechar a turma, alguma coisa, né, de tentar fazer alguma coisa, né, isso eu vejo como... Eu não pensava assim antes, eu não tinha essa questão da doação, ela não existia para mim profissionalmente, eu não pensava nisso, era tomar lá da cara, uma coisa muito direta, né. Agora não, eu me vejo aí fazendo tantas coisas que não tem uma moeda de troca, assim, material, né, a coisa funciona no emocional, no prazer de fazer, de tentar proteger as coisas ou fazer mais coisas para poder cercar e melhorar. Então isso vai para os alunos, né? Vai na nossa relação interpessoal, uhum, com os colegas e tudo. Né? Eu vejo isso assim, é difícil conseguir um equilíbrio desse, né? Eu, pelo menos na minha vida, eu fiz 60 anos de idade, uhum, e eu não tinha experiência anterior, então eu fico feliz de estar vivendo isso aí, né? Nós já demos aula junto, inclusive, né? Em outras épocas aí. E a gente tem disciplinas, né? Então essa, uhum, gente tem uma. Aqui é diferente realmente a forma que a gente trabalha. E isso, para mim, se traduz no que eu posso oferecer aos alunos. E uma mensagem bacana aí. A mensagem é o seguinte, eu profissionalmente acredito que eu gosto da criatividade, a criatividade já me obrigou a ter que fazer muito, até sofrer para poder viver da minha profissão. Então essa entrega, eu acho que é o mais importante, quando a gente decide a ser alguma coisa, da mesma forma que eu vi que aqui na FUMEC, esse meu lado hoje na minha vida de ser professor, foi aqui que eu entendi isso com muita, muita clareza. Então quando a gente decide fazer uma profissão, viver dela, a gente também tem que encarar os altos e baixos, que a vida não é só uma linha reta maravilhosa, né? Mas encarar os altos e baixos, mas com a certeza de que a gente escolheu o melhor para a gente, né? Eu acredito muito nisso, que a gente tem que enfrentar, porque fazer o que a gente gosta, eu ainda considero que é o melhor para o ser humano. Muitas vezes não é só isso que é o possível, mas a gente tem que tentar fazer aquilo que de melhor a natureza nos deu, independente de se isso vai nos dar materialmente muita coisa ou pouca coisa, né? Porque aí nós podemos ainda ter um caminho de uma felicidade, poder encontrar o equilíbrio das coisas, né? É isso que eu acho, e foi isso que eu... Essa é a minha luta diária, né? Minha luta é essa, minha lida é essa. Eu hoje sou um professor motivado. Uma coisa que não me falta é entusiasmo. É uma coisa que eu não poderia fazer se eu não tivesse satisfeito, se eu não tivesse bem ambientado, se eu não tivesse cercado de um time de professores que eu tenho orgulho de trabalhar com essa turma, viu? O nosso design hoje é um lugar qualificado, gabaritado. As pessoas têm um senso profissional, um senso de construção do curso. Nosso curso passou maus pedaços, né? Nós tivemos uma crise de matrícula, nós tivemos uma crise de mercado, nós tivemos uma crise de custos, né, de anos para cá. E o empenho desse time de professores para não deixar essa ideia se perder depois de 10 longos anos foi bárbara. Nós tivemos que reestruturar o curso. Foi um renascimento, professor. O senhor testemunhou isso tudo. Nós tivemos que fazer tudo de novo. E tem umas colegas professoras que a gente, né, não vou citar nome por nome, mas elas são fantásticas, são figuras da mais... A gente vê que essa questão, tem pessoas aqui muito abnegadas, né? Sem elas, nós, o nosso curso de design, os cursos de design estariam numa situação
talvez mais difíceis, de insolvência, de suspensão, né? Então, nós saímos daquele problema, parece, as nossas matrículas estão indo lutando, bem, nós temos que continuar isso. Eu continuo muito bem disposto. O meu núcleo de história da arte, a gente passa no corredor conversando, eu, o Kika, a Vanessa, os alunos passam e nos reconhecem, falam assim, ah lá, a turma ali, esses aí, essa não é essa, aí, tá, um abraço a gente. Então, nós temos uma afinidade com o nosso público, que são os nossos alunos, e sem isso... Vamos e venhamos. Sem isso, não há curso. Preciso de ver que a gente também está fazendo as coisas. O curso não é aquele cursinho que você paga no fim do mês. Aqui os alunos se envolvem. Então, nós somos FUMEC. Eu sou FUMEC. Isso aqui é o nosso ambiente da nossa criação, do nosso entusiasmo. Eu fiz estudando na PUC. Ele fala assim, pô, de vez em quando ele vem aí. Pô, mas você conversa com esses alunos aí? Você não conversa assim com o aluno, não? Eu falei, não, aqui é diferente. Aqui a gente convive, porque lá ele fala assim, o professor lá mal sabe o nome dele, né? Entra 40, 50 numa turma, faz uma disciplina, fala, nem sabe. Eu falei, não, meu filho, aqui é o seguinte, a gente convive com o pessoal aqui do design a semana inteira, três vezes por semana, por exemplo, durante dois, três anos, no final do curso. Então, quatro, acaba três, virando, quatro vezes por semana. Vira uma coisa meio de família, a gente conversa de uma forma muito coloquial, muito simples. Eu saí, nos nossos tempos de crise, eu saí, atendi a convites para dar aula nas outras faculdades, né? Eu vou lá, andei experimentando, não estou mais, tem uns convites aí na área de pós-graduação, depois que a gente faz um mestrado e tem um assunto palpitante, eu acho interessante que a gente tem colegas que nos chamam para o nosso mercado de outras escolas, né, superiores, de design ou na nossa área de artes e da arquitetura e tal. Eu tive no Unibergá e tal, mas a nossa estrutura está, professor, está muito boa, está muito convincente, está muito profissional, está humanizada, está humanizada. Nós tivemos aquelas crises, aqueles problemas alguns anos atrás, que nós que somos mais novos na estrutura, nós ficamos um pouco assistindo, né, sem tomar posições. Hoje a gente já está mais bem localizado, a gente já tem a confiança da estrutura acadêmica, isso é muito importante, que levou um tempo por causa daquela problemática política, né? A escola hoje está mais confiante e confiável, né? A escola superou algumas crises, claro. Né? Então a gente está muito bem disposto. Eu acho que o nosso curso venha para o design da FUMEC, né? O design da FUMEC, a arquitetura eu tenho pouco a dizer, mas a reputação dessa arquitetura criada por grandes arquitetos da cidade, que foram egressos da UFMG, todos com uma formação de excelência. Né? Então, o time da arquitetura também, que agora eu faço parte, está fantástico. É um curso de uma fineza total. Né? Então, nós estamos numa fase maravilhosa. Quem vier para a FUMEC vai ter um curso muito consistente, muito profissional, com os professores assim, dando o seu bom momento. Dá a mensagem. A mensagem é essa, escolham um curso como o nosso. O nosso curso tem tudo a ver. Nosso curso é um lugar de crescimento, é um lugar conectado com o mercado, um lugar estruturado, atualizado. Nós temos assim um curso que nacionalmente tem tudo para ser um dos melhores. Eu gostaria de ter sido aluno aqui na época que eu me fiz uma graduação. Eu gostaria de ter estudado aqui. Eu queria ser designer aqui, né? Pela FUMEC. A minha filha faz engenharia aqui. E ela adora aqui também. Então, assim, é muito bom. Né? Eu não queria ter estudado na Federal ou em outro lugar. Tal. Eu queria ter estudado depois que eu vim para cá, que eu entendi que aqui eu teria sido muito mais... Eu acho que o meu curso, para mim, teria sido muito mais construído, mais bem construído. Para minha pessoa, entendeu? Acho que beleza, gente. É por aí. Eu tenho que ir lá para baixo, porque eu tenho reunião. Eu também tenho que ir lá. Lá embaixo, na aeronáutica agora. Eu agradeço a você. Corta, né? Você vai descer de carro, a pé? Essa parte corta. Você é comigo? Gostei. Obrigado. Para onde que nós vamos? Obrigado. Eu tenho um compromisso Aonde? Na floresta. Eu tenho que ir aqui na uma aula 18h30.